Aí galera, mas antes de subir o Pico Perfeito, nós vamos dar uma descansada na Cachoeira do Moinho. A gente merece. Simbora. Cachoeira do Moinho. Moinhão, malucão. Do Moinho antes de subir o pico, um relax, tudo de bom. A Joyce se recompondo aqui das bagaças. Cheio de brisa, a brisa é muito doida. E é isso aí. Aqui na pizza, Marconi. Olha a Joyce tá. E vamos agora. Joyce no Moinho. E nunca mais fale mal da Cachoeira do Moinho. Ai, moço, eu vou me retratar. Ah, bom. Gostei. Puro malte. Agora nós vamos para o Pico Perfeito. Simbora, galera. Vamos. Depois do banho tomado, revigorados, agora vamos encarar uma montanha. Aqui vamos pro Pico Perfeito. Mano, eu lembro mais ou menos a última vez que eu vim pra cá, faz uns 2 ou 3 anos. Subi isso aqui, foi tenso, aqui tava bem mais fechado. E eu varei muito mato em capim gordura, saí preto de lá. Agora vamos torcer para que esteja melhor dessa vez. Simbora. Bem, galera, felizmente esse trecho inicial tá fácil de seguir, mesmo com mato.
cabeça ascendente, cheia de mato, capim gordura. É, Joyce, parece que o caminho termina aqui. Agora é só ir pelo mato. Agora temos que só ter cuidado aqui, né? Porque aqui tem uns buracos, às vezes. Agora vamos subindo. Agora vamos subindo, varando o matinho. Eita, não, pera. Olha só a vista que vai se descobrir. Olha o murcho lá no fundão, que bonito. Né, nós já estamos quase chegando, né? Tem uma estrada aqui. Já tem uma estrada. É. Então, né? Daí é só chegar. Que é a tal estrada dos cristais. Falta pouco para chegar, para sair desse capinzal do lazarento. Agora acompanhando a cerca para chegar primeiro no mirante e depois no topo do Pico Perfeito. Olha só a vista que vai se descortinando aqui, olha só que lindeza. E a Joyce acompanhando a bagaça. É lindão. Depois de subir a crista aí do Pico Perfeito, chegamos aqui meio que no mirante. Olha só que belezura. Olha só, o topo é lá, né? Mas o mirante com visu é aqui, ó. Olha só que belezura. Pico Perfeito. Olha lá o murcho, visto de uma outra perspectiva ali, o murcho. E olha lá a Joyce vindo. A Joyce vindo aí, a Joyce subindo. Pico Perfeitão, olha só o vale, olha só o fundo do vale aqui, fundão de vale aqui. Olha lá, nós saímos lá daquela torre da base e fomos subindo aquela crista lá. Fomos subindo, cruzamos ali, pegamos essa ombro serrano e pronto, chegamos aqui na seca e daí foi só chegar aqui no mirante, pra bola. E olha lá, ó, o mursa lá, mursa proibida, mas a gente tá vendo ele por outra perspectiva. E lá no fundo tá a Serra dos Cristais, lá que nós comemos, lá que estava o rancho. Esse aí é o relatório final da bagaça. É, galera, aqui no Pico Perfeito nós estamos numa tríplice fronteira. A tríplice fronteira de Jundiaí, Campinas e São Paulo. Olha lá a Joyce. A Joyce só na selfie, só sensualizando na selfie. E olha as bostas dos bichinhos naturebas que vem pra cá. A bosta dos bichinhos que vem pra cá. Au. E deste lado aqui podemos ver o Pico Perfeito visto do Mursa.
vamos pro topo derradeiro aqui do Pico Perfeito, que é nessas antenas de telefonia. Vamos ver o visual do outro lado. Bem, galera, aqui nós estamos aqui do outro lado do Pico Perfeito. Aqui tem uma torre de telefonia e aqui tem uma panorâmica do quadrante leste aqui, privilegiando aqui Botujuru lá no fundo e Francisco Morato. Bem legal aqui. Olha o Pico Perfeito, a gente tava lá em cima, agora nós estamos só na descidão. Adeus, Pico Perfeito, até a próxima. Bem, galera, e dessa forma vamos finalizando o rolê pela Serra dos Cristais com uma breja muito cristalina. Cristal, me gusta. A breja da Serra dos Cristais. Botujuru rima com bambu.